Rapaziada, tô aqui no aeroporto agora, vou pegar o carro aqui. E é isso. Peguei duas malas aqui. Bom, duas malas de nada, mano. Tem muito mais mala. Tem sei lá quantas malas. Mano, eu preciso carregar com duas mãos. A mala que quebrou. Essa merda quebrou, mano. Enfim, vamos pra lá pro meu carro. Tô sozinho. Minha mãe foi pra minha irmã. Rapaziada, muita gente pergunta onde comprar Jordan 4, onde comprar Dunk, onde comprar Jordan ou tênis no Brasil. Eu recomendo a Copybots, mano. Já peguei vários tênis com eles. Até esse aqui, ó, Jordan 4 White Oreo, que eu peguei foi com eles. Eles que me venderam esse lindo Jordan 4 aqui, ó. Lindo. Produtos totalmente originais, então não tem que se preocupar com nada. Loja com grande variedade. Segue lá, Copybots, e usa o meu cupom REI100 pra você comprar um tênis como esse aqui, já sair com R$100 de desconto, beleza? É isso então. Aí, rapaz, chegamos aqui, o mais brabo. Esse cara aqui é um chato, só atrás de mim. O mais brabo aqui. Abri aqui minha mala. Vou colocar nossa querida malinha rosinha aqui. Vou ter que abrir a capota pra colocar outra, mano. Tem que abrir a capota, como eu sempre faço. Vou pegar essa mala aqui. Aí, rapaz, não mostrei pra vocês. Eu troquei aqui a luz, mano. Troquei a luz daqui, ó. Eu coloquei luz branca, era vermelha, né? E é isso, mano. Esse cara aqui é chato, mano. Tem um cara aqui atrás que não pegar minha vaga, pô, chato. Vou demorar o tempo que eu tiver que demorar. Achei que fosse uma M3 ali. Ih, mano, é uma M3, é uma M4. Não é M3 não, é M4. Braba, hein? Eu quero pegar uma M4, mano, uma M2. Devo pegar uma M4 e M2, mano? Comenta aí, rapaziada. Enfim, vamos colocar a mala ali agora. Ai, rapaz, já tá ele de capota aberta, mano. Só que vai ventar muito. Vai ventar muito, tá ligado? Deixa eu pôr o cinto aqui pra ficar na lei. Mas aí, capotona aberta é da hora, mano. Capota aberta da hora. Aproveite aí, meu irmão. Aproveita aí, eu quero pegar a vaga. Se deu bem. É isso, então vamos pra casa. Mostrar pra vocês o que eu tô recebendo do Brasil aí. Mostrar meus investimentos. Olha o barulho do bicho na garagem, filho. Tem que respeitar, ó. O barulhão do bicho na garagem é brabo, mano. Tem que respeitar. Capotona aberta. Aí, ó. Com a capota aberta o bagulho é insano, tem que respeitar. Olha o bichão gritando. Olha o bichão gritando na garagem. Bichão gritando na garagem, tem que respeitar. Vambora então, ó. Roxão, na pista. Parar aqui no stop. Respeitem a lei de trânsito, rapaziada. Parar no stop, agora a gente vai. Aí, ó. Tá igual vocês dirigindo brabo aí, ó. E que vocês dirigindo brabo aí, ó. Visãozona aí. Braba. Aí, ó. Visão braba, pagar aqui agora o bagulho, e é isso. Ah, pessoal, só fechar a capota antes, mano, aqui depois que eu sair, pra eu pagar, né? Fechei aqui a capota antes. Pra poder sair já moendo, tem que pagar e depois fechar. É aqui, mano, não deu quanto pra dar esse estacionamento, vai dar caro, mano. Eu fiquei aqui umas 2 horas aqui dentro. Ah, vamos ver quanto vai dar. $10, tá vendo aí, ó? $10. Pra casa, então. Pra cima. Deixa o cara aqui passar. Bora, vai logo, porque eu não tenho o dia todo não, mano. Logo que eu tô com pressa. Tira os cones que eu tô com pressa. Bichão tá online. Vambora, rapaziada. Vambora. Vamos pra casa abrir os tênis, que eu tô ansioso pro bagulho. Rapaziada, tamo aqui no dia seguinte, né? Acabou que eu aproveitei com minha família ontem, minha mãe e minha irmã estão aqui. Então eu aproveitei com elas, mas não abri as malas ainda, porque eu deixei pra abrir as malas com vocês, rapaziada. Vamos começar a abrir aqui agora e ver os tênis aí. O pessoal que acompanha o canal sabe que eu falei em alguns últimos vídeos aí, que eu tenho alguns investimentos no Brasil, né? Eu ia trazer eles pra cá. Trouxe a maioria, sobrou alguns lá ainda. Mas tem vários aqui que a gente vai mostrar pra vocês. Eu vou mostrar agora os tênis que eu tô investindo, os tênis que eu tô colocando fé, entendeu? Então vamos abrir aqui agora. Só vamos. Laquezinho. Nossa, o bagulho, esse laque tá ruim pra abrir, hein, mano. Abri a primeira mala. Tá fazendo o que aqui, Apolo? Quer abrir com a gente também? Mano, parece um Louis Vuitton os tênis aqui. Agora que eu vi, ó. Jordan 1 Peyton Brad. Beleza? Peyton Brad aí. Brabo, original, tá com cheirinho. Bom, já tinha feito o lead check, né? Agradeço ao mano que me vendeu, eu esqueci o nome da loja dele, ou o nome dele. Mas tá aí, o primeiro, Jordan 1, Peyton Brad, beleza? O próximo aqui, esse aqui é um Red Thunder, eu acho. Jordan 4 Red Thunder. Esse aqui sabe muito bem que eu tava procurando faz tempo já, né? Mandei grupo no Instagram, então tava comprando todos os tamanhos. Comprei muito no Brasil, bastante mesmo. Época boa que o retail era 1.400, né? Esse aqui é um tamanho 13. Meu tamanho. Vamos para o próximo aqui. Ah, outro Red Thunder. Jordan 4 Red Thunder. Outro Red Thunder de investimento. Esse aqui é um tamanho 12,5. 45. Tamanho ótimo, tamanho muito bom. Bom, próximo. Não sei nem o que é esse aqui. Próximo aqui. Red Thunder. Pequenininho, mano. Pequenininho esse aqui. Tamanho 39, rapaziada. 39. Fechamos essa mala aqui, né? Tem algumas coisas aqui que eu não sei. Mano, meu pai mandou um monte de traque estranho, mano. Pô, por que ele mandou isso aqui, cara? Esse negócio nada a ver. Enfim, rapaziada, vamos abrir os tênis, mano. Depois eu abro o resto aqui. Vamos ver a próxima mala. Próxima mala. Será que temos aqui? Ó, mano, veio bem embalado, porque as caixas, ó, estão intactas. Meu pai tira a mão no envio, mano. Não tem como. Mais brabo. Dunks. A caixa dos Dunks é um pouco mais complicada, né? Não, amassar um pouquinho aqui. Mas de boa. Dunk Low Court Purple, rapaziada. Aí, ó. Dunk da hora, mano. Tinha muitos Dunk aqui. Se bobear, ficou pra mim, porque meu carro tá roxo agora, né? Carro roxo com Dunk roxo, combina. Esse aqui é um tamanho 10, beleza? Tamanho 41 no Brasil, 10, 42, eu acho. Esse aqui é um tamanho 12, esse aqui também é um Court Purple, tamanho 12, é um tênis também que eu tô investindo. Eu posso fazer um vídeo falando só sobre isso, se vocês quiserem. Nossa, essa caixa aqui rasgou, mano. Caixa de Dunk é zoada, hein? Muito frágil a caixa de Dunk. Os próximos aqui, é uma 4, Red Thunder, rapaziada. Red Thunder, mais um aí, Red Thunder. Tamanho 12, esse aqui. 12. Prioridade, tamanho 12. Próximo aqui agora, vamos lá. Nossa, muito tênis, mano. Jordan 4 Red Thunder, rapaziada. Mais um aí, beleza? Mais um Red Thunder. Qual o tamanho que é esse aqui? 12. Outro tamanho 12. Vamos pegar duas malas ali, que horas são? Tem que sair. A pessoa tem que sair agora, que a gente marcou uma hora pra comer no restaurante aí. Mas eu volto com vocês daqui a pouco. Pra vocês vai ser um segundo, pra mim vai demorar um pouquinho. É isso então. Rapaz, estamos de volta então agora, né? Já jantei, barriga cheinha, comendo a churrascaria. Eu não queria gravar pro vídeo ficar dinâmico, rapaziada, mas é isso. Só pra vocês saberem aí. Enfim, vamos abrir a próxima mala aqui agora. Infelizmente, mano, essa caixa aqui não veio tão boa, né? Não sei se ela já tava assim no Brasil, ou se amassou na mala, não sei. Até porque eu não tava com os tênis lá. Vamos abrir a próxima mala aqui. Aí, rapaziada, abrir a próxima mala aqui. Nossa, aqui tá cheio de roupa da minha mãe aqui. Enfim, vamos abrir aqui a próxima, rapaziada. Vamos abrir aqui. Aqui é besteira. Protegidíssimo, cara. Você é louco. Olha os dunks aí. Tamanho 8,5. Qual que é esse aqui? Court Purple, 8,5. Mais um dunk aqui. 12. Tô cheio de... Ah, não. Confundi com o Red Thunder. Esse aqui é um Team Red, rapaziada. Ó. Team Red de 12. Esse aqui eu peguei a retail, eu acho. Notinha fiscal aqui. Caixinha amassou um pouco. Mas tá inteira. Rapaz, infelizmente a caixa do Dunk é bem frágil, né? Esse é o único problema. Outro Red Thunder. Esse aqui veio com bala, eu acho. Foi dentadura? Esse aí, dentadura. Dentadura. Ó, esse é dentadura. Is it candy? Esse aí, dentadura. Dentadura. Esse aqui, rapaziada, é um tamanho 9,5, Red Thunder. Mais um aqui, não sei qual que é esse. Red Thunder também, mais um. Você pode ver que eu tô investindo pesado no Red Thunder, né? Posso fazer um vídeo sobre isso também, falando sobre ele. Esse aqui é 12,5. Esse aqui não é meu, esse aqui é o da Ashley. Prioridade da Ashley, que ela comprou também. Então, aí, rapaziada. Fechamos essa mala aqui, que é a última. Vamos pra próxima aqui agora. Essa aqui vai ser a última, rapaz. Esse aqui. Nossa, que aumenta. Ah, tá aqui. Última mala, não sei o que tem. Nem sei o que tem, mano. São Dunk. Tamanho 11. Court Purple aí. Mais um. Esse aqui é tamanho 11. Bastante Court Purple, mano. Eu tô colocando muita fé nos tênis aqui. Vou falar um pouco mais pra frente porque. Mais um Court Purple. Esse aqui é 11 também. Oh, outra 12? Nem sei, mano. Tô confuso aqui. Um 12 agora. As caixas vieram 2. E esse aqui são Red Thunder, né, pelo que parece. A caixa foi o tempo da caixa. Esse Esse aqui é um 12. Um 12. Aí, ó, brabo. Brabo esse 12 aqui. Mais um Red Thunder. Nossa, mas são muitos, rapaziada. Muito tempo. Eu nem sei mais. E aqui mais um Red Thunder. O último, agora que veio. O último dos tempos desse aqui, Red Thunder. Mais um. Esse aqui é tamanho 11. Tamanho bom. 11. Então, rapaz, é isso. Então, vieram aqui um, dois, se não me engano, são 16, né? Que vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 16 tênis, então, que vieram. É bastante tênis, né? Bastante coisa aí que a gente recebeu. Vou subir com eles agora, colocar tudo no closet e organizar, né? Já tô com todos os meus Red Thumbs aqui, todos mesmo. Eu não tô com todos os Dunks ainda, mas veio todos os Red Thumbs que eu comprei no Brasil, estão aqui. E vamos subir agora com isso aqui tudo e organizar e mostrar lá o closet como é que tá, falar um pouco sobre esses investimentos aí e mostrar o que eu tô investindo lá específico aí, porque muita gente vem pedindo, ah, filho, mostra aí os tênis que tá investindo, mostra os tênis que tá agora investindo. Vou mostrar pra vocês aí a maioria que tá no closet, beleza? Então acompanha isso aqui. Rapaziada, vamos subir aqui com todos aqui. Tem alguns que não são meus, tem dois que são da Ashley. Você é louco, muito tênis, mano. Muito tênis, rapaziada. Vou separar o dela. Esses dois aqui são dela. Vamos subir então pra vocês aqui. Sinal de cotovelo mesmo. Subiu com a próxima agora. Bora a próxima então. Você é louco, aqui é só bicho pesado aqui agora. Você é louco, mano. Ai, ai. Bom, completamos mais de tanto, né? Pelo menos. E agora eu preciso organizar isso aqui. O Brad aqui vai pra o Venice, né? Vai pra pista de... Pista não, pilha de Jordan 1. Tem que dar pra minha irmã. Tem que dar esse Jordan 1 pra ela quando tem a feira de tanque também. Eu vou começar a organizar o Red Thunder, mano. Rapaziada, tem muito Red Thunder aqui, então eu preciso organizar bem certinho. 13, 12. Vou colocar por tamanho. 9,5 pra cá. 11 pra cá também. Eu quero pegar os maiores primeiro. 12. Nossa, é muito dunk também. Os dunk vão pra frente. Esse aqui também é um... 12,5. Então top, então. Temos 13, 13, 12,5 e 12. Vai ficar junto esse. E aqui eu já tenho, né? 2, 13 e 1, 12. Então vai completar. Então vou colocar em cima. Eu lotou a filha de Red Thunder aqui. 13, 13, 13, 12,5. E tem o 12,5 tá em cima do 12. E a próxima fileira eu vou fazer de tamanhos menores, né? Vou colocar 11 com 11, 9,5, 7,5 e 7. E a de dunk, mano, isso nem que eu vou fazer pra de dunk. Esse aqui eu dou pra irmã, o Bennett aqui. E agora é de dunk. Mano, eu não tenho espaço mais, rapaziada. Eu não tenho mais espaço, eu tenho que dar um jeito nisso aqui. Então, vou organizar aqui, mano. Dar um jeito nisso aqui, organizar direitinho. E já mostro pra vocês como é que vai ficar. É, rapaziada, organizado. Coloquei os dunks aqui. Obviamente não tá separado por dunk. Falando nisso, rapaziada, tem que levar esse tênis pro Brasil, ó. Que é um dunk também, eu tô vendendo ele, quiser comprar. Quem quiser comprar, só dá um salve. Dunk High 8, beleza? Black and White High Vintage. Acho que é... eu esqueci o nome dele, mano. Acho que é Vintage ou 8. Não sei o nome dele. 8 é tipo assim, é meio que ele... Tipo antigo, entendeu? Antigo... Ah, como se fosse um vintage, entendeu? Pra ver que ele é pegada bem vintage mesmo. Isso aqui não saiu no Brasil, não saiu no Brasil. Meio só amarelado, couro meio vintage. Se quiser comprar, tá aí. Tamanho 38 do Brasil. Vendendo por R$1.500, beleza? Tá indo pro Brasil em breve aí. Vou até tirar ele daqui, que minha mãe vai levar ele de volta. Eu vou colocar aqui esses aqui. Mas tinha um tanque ali na fita errada. Mas é um tanque que vai embora. Aqui tem um Jordan 4, Lightning, tem um Oreo e um Farage aqui. Então, tem vários tênis aqui também da hora. E vamos começar a falar e mostrar pra vocês. Jordan 4, Red Thunder. Tem quantos Red Thunder que eu nem sei ainda. Tem um, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13 só. Só 13, mano. Que droga, hein? Preciso comprar mais. Já pensar me vender de Red Thunder aí, mano. Pode me vender que eu tô comprando. Só temos um 12,5. Eu preciso de mais 45, rapaziada. Me vendo aí tamanho 12,5 que é 45 no Brasil. Me vendo um tamanho 45 no Red Thunder, mano, por favor. Ou do Military Black também. Esse aqui é um presente pra um amigo meu. Vou tirar ele daqui. Vou colocar aqui os dois que são presentes. Eu vou deixar ali por enquanto. Então, pra frente. Vou mostrar pra vocês aqui, né, mais ou menos os investimentos que eu tenho no momento.